Um produto duplo hidratante e reparador para protegê-lo. 6 martelos retos de ervas patenteados. Adicione o leite, enxague e seque uniformemente. Mantenha-se forte por dentro e por fora. Controle o óleo e retire o feijão. Reparar substrato danificado. Equilíbrio quase meio ambiente. Retire o feijão, reabasteça a água e encolha com uma mão. Quase rejuvenescido. A textura é creme úmido e macio. Na superfície da pele. Empurre suavemente. A ductilidade é muito boa. Hidratação e encolhimento após o uso. Proteger a pele. E não tem nenhum cheiro químico. Amasse para uma boa absorção. O design da embalagem também é muito bom. Apenas o tamanho certo. Coloque na sua bolsa para facilitar o uso. Continue usando. Fortalecer a pele. Continue lutando e se regenerando continuamente. Também pode reparar cutículas. Restaura a pele lisa e delicada. Ingredientes de essência de ervas para remover. Ingredientes naturais. Zero adicionado, zero estimulação.